Sou ADR do HC, Homicidas. Comecei a pichar HC no começo de 1993. Comecei a colar nesse ponto da Engabaú aqui, cara. Foi onde conheci a rapaziada de fora aí, que eu fui saindo da Zona Leste para os rolês para fora. E posso falar que foi um dos pontos que mais marcou aqui na minha vida, aqui da pichação mesmo, tá ligado? Ponte do Angabaú, cara, foi onde começou tudo mesmo na pichação. Eu falo assim porque foi onde eu conheci a galera que eu colo até hoje, tá ligado? Desde a época do final dos anos 90, 93, 94, acho que até 96 eu fiquei colando no ponte aqui. Presenciei muita coisa da hora também, muitas coisas ruins, muitos camaradas que se foram, tá ligado? Mas foi um dos melhores pontes que eu cheguei a colar mesmo de todos os tempos, foi esse ponte do Angabaú aqui. Muitas coisas boas eu guardo desse tempo aí. O alemão ali da banca de jornal, as correrias quando a gente corria aqui do Simão, aqui desse policial que tinha aqui, vinha enquadrar nós lá no, sentado lá em cima lá. Muitas coisas eu peguei aqui nesse ponte aqui. Bom, eu sou o Barata, do Arsenal. Comecei a pichar em 1989 e sempre colei aqui no ponte, desde que inaugurou até o fechamento, né, mano? Eu falo pra rapaziada que eu tinha a chave do ponte aqui porque eu tava aqui de segunda a sexta. O ponte era de sexta-feira, mas eu tava aqui de segunda a sexta, né? Desde quando inaugurou até o fechamento do ponte eu colei. Que foi o melhor ponte de São Paulo, né? Na minha opinião. Aqui colava a rapaziada de todas as quebradas, né, meu? Passando por baixo das catracas dos ônibus aí, né? De terminal em terminal, e a gente se trombava aqui, fazia umas folhinhas, marcava rolê, não tinha celular, não tinha pichador de internet, não tinha nada disso. Colava na sexta-feira para marcar o rolê para outra sexta-feira em tal lugar. E você tinha que ter a sorte da pessoa colar. Então era uma época muito da hora, né? Mas ficou, né? Ficou no passado, hoje é só lembrança. E vida que segue, as amizades, né, permaneceram. Vira e mexe a gente tá se trombando, né? Troca umas ideias. Mas é outra época pra mim, né? Hoje deixo pra molecada aí. Tô mais tranquilo. Salve, rapaziada! Bom demais aí, tá nesse documentário aí, certo? Ponte Angabaú. Sou o Dallas aí. E aí venho da pichação um tempo atrás aí, desde 1988 para 89. É muita história aí, tá ligado? E cheguei aqui no Ponte Angabaú, né, mano? Onde muitos passaram por aqui, tá ligado? Toda a região de São Paulo em geral. E tivemos muita história, porque o Ponte Angabaú, ele fala pelos pichadores, tá ligado? Amizade é o seguinte, encontrei muitos amigos aqui, fiz boas amizades também, que até hoje prevalece. E mó satisfação, fico até orgulhoso, pá, e um pouco também sentido, porque foi um dos melhores locais que eu participei da minha vida, da minha infância, foi aqui. Cheguei aqui moleque, adolescente, como muitos chegaram também, certo? E daqui a gente se reuníamos, pá, e fazíamos reunião para marcar rolê, tá ligado? Saía daqui com uma latinha de spray, com essa latinha que tinha que durar um pichação pra caralho, porque a tinta antigamente era cara, nós era tudo moleque, ninguém trabalhava, tá ligado? Uns trabalhavam, outros não, então a gente tinha que se rebolar com cal, com rolo, rolinho, e aí vai, mano. E saía pichando daqui pra tudo que é lugar, tá ligado? A treta é o seguinte, treta teve, sempre teve, né, mano? Sempre teve, naquela época era mais difícil, porque era muita pichação, tá ligado? Então tinha uns que respeitavam, outros não, fazia parte da pichação. Hoje não, hoje em dia nós tá tudo veião, ninguém quer saber mais de treta não, o pessoal quer saber mais de amizade, tá ligado? Hoje tá mais da hora a pichação, tá ligado? Quem tá pichando hoje sabe. E a pichação hoje em dia é um movimento assim mais diversão, tá ligado? Pra quem quer se divertir, distrair a mente, tá ligado? Tirar um perreio da cabeça. Então, pichação é isso, entendeu? Salve, rapaziada da pichação. Aqui quem tá falando é o Viso Imortals. Comecei em 92. E hoje eu tô aqui relembrando aqui o nosso velho e bom ponte. Ponte do Angabaú.
lugarzinho que traz boas lembranças para nós aí da, do movimento, galera aí da, da nossa época. Aqui era o lugar onde que nós se reuníamos, assinava folhas, conhecia o pessoal aí da pichação. E é impossível chegar aqui, a gente estava falando aí de Machão. Eu, quando comecei, em 92, fui numa festa. É, foi a festa dos porra nenhuma, a festa do Boomer. Só que até então, foi até a primeira vez que eu não sabia que existia festa de pichador. Falei, puta, que bagulho da hora, colei, foi da hora. Passou um tempo, eu fiquei sabendo que existia Point. Falei, caralho, mas o que, que é Point? Os caras falaram, mano, Point é um lugar onde todo mundo se reúne, assim, na folha, troca ideia. Falei, beleza, vou colar. Primeiro Point que eu cheguei foi esse aqui. E, por incrível que pareça, na hora que eu cheguei, eu tava entrando ali no Point, quem tava lá era o Machão. Rapaz, eu... Ali a gente depois começou até a brincar que ele era o porteiro do Point, porque, mano... Quando eu cheguei no Point, ele já chegou, veio, me cumprimentou, deu a mão, e aí você faz o quê? Aí falei, me apresentei pra ele, ficamos trocando uma ideia. Cara, 100%, mano, Machão é, acho que é um dos ícones aqui do, do nosso Point, né, mano, do Anhangabaú aqui. A gente tá falando hoje aqui, estamos sendo saudosistas, né, mano, de ter participado, ter colado nesse Point, ter assinado tantas folhas, ter conhecido tanta gente aqui da pichação. Aí, rapaziada, eu sou o Alê, do Hilários, Zona Norte de São Paulo, Brasilândia, tá. Favela do Pó ali, tá? Iniciei a caminhada, né, no movimento, né, cultura urbana, pichação, né, no finzinho de, dos anos 80, né, 89 para 90, ali que fundei o Inexas. 91 entrei no Hilários, né? Sempre andava com a rapaziada, dia a dia, dia a dia. E tive o convite aí do meu brother André, Andy, e do Animal, né? Miranda, os fundadores do Hilários, pra tá fazendo aí. Iniciei, fazia sempre Hilários e Inexas. E... Ponte do Anhangabaú, aqui onde que eu tô, que faz parte da história do movimento. Quem é do movimento conhece, né? Conhece o ponte do Anhangabaú, antigo ponte do Anhangabaú, onde que a gente se encontrava, ia fazer os rolês aqui em São Paulo. É, onde a gente decidia aonde que a gente ia, que local, que área, que quebrada, onde a gente ia se trombar com a rapaziada da Zona Sul, Zona Leste, Zona Oeste. Né? Existia sempre aquela conexão de amizade que até hoje existe, né? Um diferencial, eu colei aqui quando eu tinha 16, 17 anos. Hoje eu tenho com 48 anos. Então são amizades assim verdadeiras, amizades assim que eu carrego até hoje. Quando eu vejo um picho de uns amigos meus daquela da antiga, pô, dá aquela vontade de retornar, de fazer, é claro, né? A gente tá enferrujado, mas a gente, né, nunca para. Mas vai diminuindo, né, conforme a gente vai criando algumas outras responsabilidades. Mas o Ponte do Anhangabaú fez parte da nossa história do movimento cultural pichação, isso eu não tenho sombra de dúvida. E aí, galera, eu sou o Odairo Grog, picho desde 1989, lancei a marca Grog, aí comecei a pichar, fiz vários pichos. Eu trabalhava de office boy aqui no Centrão, na época eu lembro. Aí o que, que eu fazia? A mulher mandava, eu falava assim, ô Dair, hoje você vai para Bom Retiro. Eu pegava, punha os documentos na mala, na mochila, e já punha as latinhas que ficavam no meu armário. Aí lá no Bom Retiro mesmo já fazia os trampos, já fazia uns. Beleza. Aí voltava pro trampo. Ela falava, agora você vai para Santana. Aí eu pegava e ia para Santana, a mesma coisa, fazia uns pichos lá de dia, na cara de pau e já era. Aí chegava essa hora que a gente já pegava e já descia no Ponte Anhangabaú. Lá encontrava vários camaradas, mano, vários camaradas. Vários camaradas, era só assinando agenda e tal, marcando rolê e tal, muito louco, muito louco. Ali nós ia diariamente, eu tava direto lá no Ponte ali. Direto eu tava aqui, direto mesmo eu tava aqui, mano. Aí tal, voltava pro trampo, no outro dia nós estava fazendo a mesma coisa, a mesma coisa.
A mesma coisa, sempre com as latinhas na office boy, sempre com as latinhas na mochila. Vários pichos. É, sim, né? Se voltasse o ponte aqui do jeito que era antigamente, colasse rapaziada das antigas mesmo, com certeza eu voltaria a colar no ponte sim, porque aqui foi um dos pontes mais marcantes que teve, né, cara? Então, se tivesse certeza, colasse a mesma rapaziada das antigas mesmo, fosse do mesmo naipe que era, eu, com certeza eu colaria assim no ponte. A treta, eu vi muitas tretas aqui, hein? Ixi Maria, vi treta pra caramba, era uma pioiagem do caramba, cara. Tinha cara que chegava no mano e falava assim, ô, pega a assinatura daquele cara ali só pra descobrir que o cara pichava, pra chegar e quebrar o cara na pancada. Naquele tempo ali, se você fizesse um picho no meio da letra do cara, igual muitos fazem hoje aí, o pau fechava. Era o ponto de resolver as tretas, era aqui mesmo, na Engabaú. Hoje não tem mais isso, hoje não vai ter mais e... De novo, ponte igual antes, acho que vai ser difícil ter. Grande parte da história da pichação foi construída aqui, nesse ponte aqui. É. Eu não sou muito bom de data aí, não sei se foi 92 que começou esse ponte aqui. Eu sei que eu comecei a colar em 89, 90 ali na Dom José Gaspar. E começou a embaçar lá, era a polícia lá toda hora embaçando no ponte. Aí o ponte foi mudando, né? Mudando de lugar, uma hora ficou um tempinho num fliperama ali na rua Nova Barão, depois foi pra Praça Roosevelt, e lá também, embaçando e tudo. Aí resolvemos mudar o ponte aqui pra Ladeira da Memória aqui, né? Aí ficou anos aqui, né? E esse ponte aqui, ele ficou marcado, porque... Toda sexta-feira colava pessoa da Zona Leste, Zona Oeste, Zona Norte, Zona Sul, ABC. E naquela época era só por baixo da catraca, né, meu? O pessoal ia de terminal em terminal até chegar aqui no centro, aqui no Engabaú, aqui na Ladeira da Memória. Sexta-feira à tarde, né, se reunia aqui, ficava lotado essas escadas aí cheias, ali em cima. Aí tinha a banca do alemão ali. É, e tinha o dogão de 50 centavos, o hambúrguer de 50 centavos. Aí nós fazíamos, né, rateios, trampava de office boy. Trampava nessa rua aqui, ó. Qualquer trampo que tinha que fazer, eu tinha que colar no point. E eu já fui ameaçado de ser mandado embora do trampo, e o caramba, porque eu embaçava. Um banco que eu tinha que fazer demorava 3 horas. Porque eu colava lá no Engabaú, lá no ponte, e não saía. E ficava lá fazendo folhinha, trocando ideia com a rapaziada. Né? Tinha a banca do alemão ali também, né? A gente colava lá, ficava lá trocando umas ideias. Aqui no ponte, aqui também, sexta-feira, às vezes era tinha umas treta, né, meu? O pessoal que às vezes atropelava um picho um do outro, né? Aí se encontrava aqui, aí se resolvia aqui, né? Mas se não resolvia na ideia, era na porrada, né? Aí teve uma treta da Zona Leste com a Zona Sul também. O bicho pegava. Quando o pessoal da Zona Leste trombava da Zona Sul, era pancada. E vice-versa, quando os caras da Zona Sul trombavam nós aqui, era pancada. E o bicho pegava aqui nesse ponte aqui, meu. Eu frequentei ele até o final mesmo, até... A época, não sou muito bom com data não, mas até... Eu acho que ele ficou até 97, 98, eu frequentei aqui, mas já tava meio devagar na pichação. Mas eu colava aqui e tal, com a rapaziada. Aí até a época que ele foi pra Vergueiro, mas depois que ele foi pra Vergueiro, eu dei um break mesmo na pichação, né? Tava casado, deu uma sossegada. Mas esse ponte aqui, ele é a história da pichação. Ah, agendinhas na época marcaram no ponte Engabaú, né, mano? Porque muitos pichadores ficaram conhecidos, tá ligado? Devido à agendinha. Porque, tipo assim, não tinha internet, tá ligado? Não tinha WhatsApp, Facebook, Instagram. Não tinha nada disso, nem telefone, né, mano? Então, pra gente se reunir pra marcar um picho, tinha que ser aqui no ponte, certo? E pra você, pro pichador, no caso, ficar conhecido, como é que ele fazia? Ele chegava, cara, assinava as agendinha, porque vinha muitos pichadores aqui da Zona Sul, Zona Norte, Zona Leste, Zona Sul,
ABC Paulista, interiorzão. Então, quando ele levava a agenda dele para casa dele, ele ia num lugar, o pessoal já olhava e falava, caramba, olha o picho do Dallas aí, cara, que da hora, tá ligado? Isso, não só o meu, como de vários pichadores, certo? Então, a agendinha realmente facilitou muito na época, quando nós fazíamos aqui, pro pichador realmente também ser conhecido na área da pichação. As amizades aqui no Point aqui marcaram muito, né? A rapaziada aqui foi mil grau, entendeu? E uma pessoa que eu vou citar aqui também, que marcou com a gente aqui, acho que não só comigo, mas com todos os pichadores aqui do Point Angabaú, o Machão, né? Snowboys, pô, satisfação poder falar desse parça aí, o Machão, porque é um cara que conheceu muita gente aqui, tá ligado? Conheci ele aqui, fiz uns pichos com ele também na época, certo? Então eu quero parabenizar o Machão aí, o Snowboys. Também todo dia tava aqui. E eu acho que não só eu lembro dele, como muita gente lembra também dele, tá ligado? E é da hora lembrar não só dele, mas de muitas amizades também, né, mano? E nós estamos aqui representando todos aí, tá ligado? Não importa se é da Zona Leste, Zona Sul, Zona Norte, não, mano. Um pichador pode representar todos. É o que nós estamos fazendo aqui no Point Angabaú, beleza? Conheci muita gente aqui, cara. Fizemos amizades, é... Rolê eu não cheguei a fazer, porque eu era meio sistemático. Eu gostava de fazer rolê sempre com o meu pessoal, que não dava zica, não rodava. Eu era meio sistemático quanto a isso. Cheguei a marcar alguns rolês aí com o pessoal, mas acabei não indo. E aqui era um point, porra, muito, muito, acho que... Querendo falar, mas talvez o melhor que teve, por quê? Por causa da frequência, era um point que tinha todos os dias. Teve vários outros points, Mac da Lapa, teve o Borba Gato, que o Borba Gato eu conhecia, eu cheguei aí. É, alguns, o de Santana. Só que eram points que eram no dia específico. Se eu não me engano, Santana era de sexta na época, era um puta point da hora, legal também. O do Borba Gato era de sábado à tarde. Puta point bom também. Mas o Anhangabaú, ele tem uma coisa especial, sempre teve pra nós, né? Foi um point que ele era todos os dias, era um point diário. E a gente colava, trocava ideia, conhecia os camaradas, marcava rolê com os camaradas da gente. Tinha também o famoso Simão, policial que vinha correndo atrás de nós aí, pra não deixar nós fazer a nossa reuniãozinha diária. E aqui é um lugar que traz muita lembrança, né, mano? De verdade. É um point que, mano, porra, 93, a gente tá em 2021, 93, fazer conta aqui, rapaziada, 2007, 28 anos atrás, 29 anos atrás, e traz toda essa lembrança, essas marquises. Aqui na época, tinha o chafariz, saía água, mano, porra, que point da hora, rapaziada da hora, é, tirando a parte da polícia que colava e... De vez em quando fazia a gente correr. Aqui só lembranças boas. Aqui teve várias, né, mano? Várias reportagens na época. Eu não tive o prazer de estar em nenhuma, né, mano? Por causa dos trampos e tal. E é isso aí, rapaziada. Tô bem contente de estar aqui, relembrando essa época aí que eu vivi. Esse point aí foi um dos melhores, como eu falo na minha opinião, onde a gente se reunia pra festa, pra rolê, pra tudo. E eu tô muito alegre aí, muito contente de estar fazendo essa homenagem aí ao nosso querido Point do Anhangabaú. É isso aí, rapaziada da pichação. Tamo junto sempre, humildade prevalece. Aquele abraço pra todos aí, salve. No Point do Anhangabaú eu fiz várias e várias amizades. Amizades que duram até hoje. Amizades assim, brother, que eu conheço a família dele, ele conhece minha família. É, pessoas que já se formaram, são empresário, advogados, hoje são amigos nossos que infelizmente também já se foram, infelizmente, tem um irmão meu que já foi também, tudo assim que eu conheci, a grande maioria que eu conheci no movimento pichação, amigos meus que infelizmente já não fazem mais parte daqui. Né, que já não estão mais conosco. Mas amigos que estão até hoje, graças a Deus, né? Que a gente assinava várias agendinhas na época, né? E hoje eu vejo umas agendas de que tem 30 anos. Pô, Ale, você fez essa agenda aqui quando foi lá no Point do Anhangabaú, foi lá no Point da Marconi,
Foi lá no Ponte da Lapa, né? E não só as agendinhas, como tinha várias tretas também. Geralmente o pessoal se encontrava, se trombava, né? Picho que um tinha atropelado o outro lá no Ponte. Às vezes atropelava mesmo pra... E às vezes atropelava até sem querer, né? Acabava, na verdade, não enxergando, mas... Enfim, várias tretas, né? Que é o que ocorria. Treta mesmo. Eu já, infelizmente, participei de algumas, né? E felizmente também reparti várias, apaziguei várias, né? Mas isso faz parte do movimento, né? Faz parte do movimento. O correto é você tentar se esquivar sempre, né? Então, é isso. Tenho amigos meus da Zona Oeste, Carapicuíba, Remédios, amigos meus Zona Leste, São Miguel, Ferraz, ABC, Zona Sul. São amigos meus que carrego até hoje, que eu tenho certeza que foi pelo movimento Pichação que eu encontrei alguns irmãos meus. Que alguns, infelizmente, já se foram e alguns hoje estamos aqui, né? Até hoje. Aqui eu fiz muitas amizades mesmo, muitas amizades. Mas até hoje a gente se encontra nos points de hoje. 30 anos depois, a gente encontra aqueles mesmos caras que assinavam as agendinhas. Mó satisfação, mano. Dá um abraço, um aperto e tal no cara assim e tal. Cumprimento da hora mesmo. Da hora, mano. Da hora. Um agradecimento a toda a rapaziada que vai assistir o vídeo aí, entendeu? Agradeço a oportunidade de estar aqui. Um abraço a todos aí. Tudo de bom aí. É isso aí, família. Fizemos aí um documentário aí do Ponte Engabaú, certo? Esperamos aí que vocês tenham gostado aí de ter uma lembrança do ponte, certo? A gente se emociona um pouco porque tem muita história aí. Acho que muitos queriam contar a sua história também do Ponte Engabaú, mas é apenas um resumo aí para vocês saberem aí realmente como era o Ponte Engabaú, beleza? Isso aqui é a essência da pichação, ó. Essência do Engabaú, ó. As folhinhas. As folhinhas existem até hoje na pichação, cara. Não tem como você... Não colar nos pontes, nas festas e não ter as folhinhas. Senão não é pichação. Aqui dá pra fazer tranquilo hoje em dia, mas antes tinha que ficar ligeiro. Ela tá fazendo, daqui a pouco aparecia o guardinha ali, o negão, o Simão. Pra vir tomar nossas folhas, nossas canetas. Quando não levava nós, né? Hoje em dia tá tranquilo. Fala, rapaziada, é nóis. Tamo junto aqui, ó. HCADR. Tá fazendo uma folhinha aí, como nas antigas aí. Na ladeira da memória aqui, todo mundo sentado, aqui ficava cheio de gente, todo mundo assinando as folhinhas aí, beleza? Beleza?
Aí os mais imundos, Arsenal aqui. E os mais ou menos também. É uma grife aí que a gente é também faz tempo. Mas que só a rapaziada das antigas do Arsenal que faz ainda, que não esquece, né? E vamos levar pra sempre no coração aí. Tamo junto. Beleza, galera. Tamo aí, né? Fazer um folhinho aí pra deixar registrado aí. Na época de 1990, o que nós fazíamos muito era isso aqui, ó. Certo? E só os antigão vai lembrar que é o seguinte. A gente dobra a folhinha, ó. Certo? Mas é só para os mais antigos que vão lembrar. Os mais novos aí não querem dobrar folhinha, não sei qual é que é. Mas aqui é moda antiga, tá ligado? Aí, ó. Agora o Dallas vai fazer o dele. Vamos lá, e vamos que vamos. Mano, eu gosto de fazer os meus mais imundos, cara. Aí sempre cada um tem o seu jeito de fazer, né, mano? Sua grife, tá ligado? Mas eu gosto do meu. A emoção aqui sobe. O coração bate forte. Aí que lindo, hein? Representando a família, hein? Olha o dedo Dallas aí, ó. Esse D é top. Só eu tenho. Esse S também é top dos top. CD top, mano. Aê. Marca aqui, ó. Desde quando, hein, ó. Aqui, ó. 88 no Dallas aí, ó. Ah. 2021, beleza? Uhul. Beleza, rapaziada? Os mais imundos aí, Dallas aí, certo? Mais uma folhinha aí, ó. Uma agendinha feita aí no Point Engabaú. São Paulo Centrão, valeu? Quero agradecer o carinho de todos aí, forte abraço, tamo junto, cola com nós aqui, qualquer dia nós assinamos uma agendinha, beleza? Fechou. Fazendo a folhinha aqui, lembrando a época, né, mano? Hoje em dia todos mais bregas aí, grife que era do Lau. É, mano, quantas lembranças, quantas folhas. Fazer uma sombreadinha aqui.
É isso aí, mano. Quantas lembranças. Point da Agabaú aí na área. É isso aí, rapaziada. Imortals, Visos, mais bregas na área. Relembrando aí o Point do Agabaú aí. Participando dessa homenagem ao nosso Point. Velho e querido Point do Agabaú. Abraço a todos aí do movimento aí. Humildade, simplicidade sempre. Caramba. Depois de alguns anos. Alguns não, na verdade... 3 décadas fazendo uma agendinha aqui no ponte do Anhangabaú, antigo ponte do Anhangabaú. Do Hilários. Zona Norte, geração Roconha. Fazer agora de uns amigos meus aqui do Hilários, né? Que representaram pra caramba a minha história também. André. Animal. Animal. Tenho meus brothers, meus amigos, colocaram no lugar. Finado Miranda, quem conheceu Miranda. Miranda. E o meu irmão que não se encontra mais aqui, que fez alguns também na época dele, né? Que foram gerações, né? Kitter. Finado Miranda, que não tá entre nós, e o meu irmão Kitter. Que não tá entre nós. Mas se Deus quiser assim, assim será. Que Hilários, Zona Norte de São Paulo, Brasilândia. Fundadores aí, André Animal, saudoso Miranda, saudoso Kitter, meu irmão, que coloquei Hilários Alê, certo? Tem o Neg também, Neg, que representou também aí anos 2000, meu irmão também, Hilários Té, tá? Que representou também de 98 a 2010 também. É isso aí, Hilários, Zona Norte. Estamos aqui no ponte, antigo ponte do Anhangabaú, que fez história, que fez amizade, que representou muito aí no nosso movimento, tá? Movimento cultural, cultura urbana e pichação, tá ok? Obrigado, rapaziada. Um abraço aí às famílias fora da lei aí, ó. Milianos aqui, ponte... Ladeira da Memória.
Aqui é o Mano Grog, direto do Point Anhangabaú. Um abraço aí à família Os Fora da Lei e a todos os pichadores de São Paulo aí. Agora é hora da xepa, hein? Vim lá do Point Anhangabaú. Oi, amigo, tudo bom? Tudo. Quanto que tá o churrasquinho aí? Tem de 3, tem de 5. Eu quero o de 5, por favor. O famoso mata-rato, comeu, morreu, Jesus me chama. Na nossa época o barato era louco, pô. Da hora mesmo. Pode pôr. Nagrete, da hora. Essa comida era a mais popular dos pichador na época, office boy, mano. Mas eu lembro que nós descia, forçava as portas do busão, mano, ficava com os passes e ó, tumba. Da hora, mano. Muito bom. Da hora. E o suco? O suco é grátis, pode pegar. Pode pegar? Fica à vontade. Mil anos, tradição, hein? Do Centrão. Forte abraço aí, rapaziada. Agora eu vou encerrar aqui. E já era. Muito bom. Recordar é viver. Bora.